mano? Por que, Matheus, por que você tá brabo assim? Por que você não deixa o like, seu vagabundo? Deixa o like aí, corno lazarento. É importante, tá? Rap do Edward Elric, mano. Full Metal Alchemist, troca equivalente, nerd hits. Nossa, faz tempo que eu não entrei em som dos 7 minutos, né, cara? Ah, mas também, quem começou esse vídeo? Recentemente, ninguém. Recentemente, ninguém, mas eu tava tentando... Eu tava pensando aqui nos reacts pra gravar pro canal. E aí eu lembrei da época, né, do quadro de maratona, né, e tudo mais. E que me cobravam muito, maratona de Full Metal Alchemist, né, cara? Desse anime aqui que eu não conheço, eu nunca assisti, né, nem vi nada. E eu não trouxe maratona, simplesmente porque... Pelo que eu tinha visto aí, né, pelo que me falavam, tinha pouco trampo, assim, não pouco trampo, mas a maratona, né, consistia aí, tipo, em trazer vários vídeos conhecendo esse anime durante a semana e tudo mais, só que precisava ter personagem suficiente pra durar pra semana inteira, né, e aí, pelo que eu vi, pelo que me informaram, tem pouco personagem importante com raps aí e tal, pra juntar a formação pra maratona, entendeu? Então, não tá trazendo, já que não deu oportunidade pra Fullmetal Alchemist naquela época, vamos tá trazendo aí, mano, né? Que naquela época pediam bastante, né, cara? Na época das maratonas aí. Vamos ver, mano, vamos trazer aqui. Eu escolhi aqui que esse personagem que pediam bastante, né? Do Edward Elric, que eu já trouxe um do Rodrigozinho, mas não contava muito bem sobre o personagem, era música mais autoral, né? Eu acho também. Mas, enfim, era o que eu tinha entendido, né? E vamos ver, mano, vamos ver dos 7 minutos aqui. Eu pesquisei aqui, rap do Edward Elric, né? Que é o que pediam lá. E aí, apareceu de 7 minutos. Vou fazer o de 7 minutos. Eu sei que tem, acho que do Enigma também, que apareceu pra mim. Aqui, tem do Taos também, ó. Eu não lembro mais quem que apareceu lá. E vocês pedem nos comentários, tá? Se vocês quiserem, se vocês gostarem, é muito importante. Deixa o like, o comentário aí, que aí nós continuamos trazendo esse anime. Então, vamos tentar conhecer esse anime pelos apps aí, beleza? E é isso, tá bom? Tamo junto, é nóis e partiu, velho. Nerd Hits, faz tempo, né, cara? Faz tempo que eu não vejo de 7 minutos, cara. Quando de 7 minutos vai voltar, vocês têm informação? Eu sigo os caras lá no Instagram, mas eu não acompanho os stories dos caras, não acompanho os posts e tudo mais. Mas enfim, quando que eles vão voltar? Vocês têm informação pra nós aí? Mas enfim, vambora. Partiu, bateu. Play. Cola pra escutar a gente no Spotify e nas outras plataformas. Guardi Auric. Link na descrição. Troca equivalente. Não sei se já vi rap dele antigamente, porque eu tinha um canal antigo. Mas eu não lembro. Vamos ver. Conhecido por ser um gênio da ciência, mas eu perdi tudo na vida. Prometo recuperar tudo que eu tinha com o poder da alquimia. Vivo com meu irmão, não somos tão iguais. Só tinha minha família, minha mãe, meu pai. Uma vida normal se transformou em caos. Porque a vida é assim, tudo tem teu final. Meu pai, olha pra mim, só que sem sorrir. O que foi que eu fiz? Eu não entendi. Nada ele me falou. Não faz isso, por favor. Virou as costas, fechou a porta e nos abandonou. Oxi. O verão daquele ano ficou guardado na minha mente. Quando inesperado aconteceu, isso foi só o começo de um trauma. Um pedaço da minha alma se foi no dia em que minha mãe morreu. Passa humana pra te reviver. Mesmo se der errado ou eu morrer, me leve então. O meu coração, um selo de alma na armadura, devolvo a meu irmão. Recriando a matéria, recomposição. Alquimia é a ciência da compreensão. Ou é uma ação humana pra te reviver. E aí que minha mãe morreu. Ação humana pra te reviver. Mas eu também lembro deles. Meu coração, um selo de alma na armadura, devolvo a meu irmão. Recriando a matéria, recomposição. Alquimia é a ciência da compreensão. O principal pra ter a minha mãe novamente. Levar a alma do meu irmão na troca equivalente. Protejo o que é seu, vai, ser o permanente. Quando a alma morre, ela se vai pra sempre. Abre mão do que é mais valioso na minha mente. Conhecimento ao preço dessa troca equivalente. Como assim, abre mão do que é mais valioso? Ele trocou o irmão dele pra... Como é que é? Foi isso que eu entendi? Ele trocou o irmão dele pela mãe de volta? Mas que vagabundo que é esse aqui? O irmão dele era desgraçado, filho da puta? Por que é? Eu não sei, gente, se eu entendi errado, desculpa aí, mas o que eu entendi é que ele trocou.
Ele trocou o irmão dele, a vida do irmão dele, pra trazer a mãe dele de volta. Ok, né? Não sei se o irmão dele era ruim também, mas enfim. Desculpa se eu entendi errado, tá, gente? Explique nos comentários, né? É, eu sou leso. Sete minutos, Sidney Scassio nos beats, Nerd Hits. Desde os 12 anos, por eu possuir tanto poder, ser um alquimista federal era o caminho certo. Sinto que estão me corrompendo, tem algo ruim acontecendo. Será mesmo que eu sou um cão do exército? Em busca de saber, de uma energia normal, um infinito poder, a pedra filosofal, que tudo pode fazer, te tornar imortal. Mas os humanos sobra prima nesse ritual. Meu pai retorna depois de tanto tempo. Retorna. Quero uma resposta. Porque eu não entendo. Me fale agora. Tanta gente com medo. Você é o culpado. Do que tá acontecendo? Bem. Quando eu achei que tudo tinha acabado. Foi quando a ciência me fez. Yeah. Quem me ajudaria? Yeah. Junto com alquimia. Yeah. Eu vou vencer. Exterminei os pecados capitais. Eu vou fazer de tudo pra alcançar paz. Essa verdade não me corrompeu. É um caminho sem volta pra se tornar um deus. Recriando a matéria, recomposição. Alquimia é a ciência da compreensão. Preço pra ser a minha mãe novamente. Transformado meu irmão na troca equivalente. Protejo o que é seu, azul é permanente. Quando uma alma morre, ela se vai pra sempre. Abre mão do que é mais valioso na minha mente. Conhecimento ao preço dessa troca equivalente. Sim, conhecimento preso no setor equivalente. Pra entender por que meu pai me deixou. Gente, explica nos comentários, tá? Que eu buguei um pouco, né? E recomenda mais aí, se vocês acharem aí que... Então, tem do N-Rap também, ó. Se quiserem que eu traga também, acabou de recomendar. Bora aparecer na recomendação aqui. Mas enfim, recomenda aí, tá? Pra nós. Cara, eu entendi que, tipo, ele... Parabéns, né? 7 minutos, música muito braba aí, né? Eu gostei. A música é meio lenta, assim, não faz tanto o meu gosto, assim, tal, mas a música ficou boa, entendeu? Não faz tanto o meu gosto, mas a música ficou boa. Né? Acho que é uma voz do Pedro Alves. Pedro Alves tem a voz mais fininha, né? Eu entendi que o... Esse... Acho que é o Eduard Elric aí, né? Tipo, ele tinha ido o irmão dele. Aí, acho que o pai deles abandonou eles. Né? Aí eles perderam a mãe, também a mãe morreu, não sei que jeito. E aí nisso, eles, não sei o que eles fez lá, eles queriam reviver a mãe dele, tava fazendo um ritual louco lá. Aí nesse ritual ele acabou dando a vida do irmão dele pra reviver a mãe dele. Acho que foi isso que eu entendi, tá ligado? Porque eu não sei. Se é porque ele preferia a mãe dele do que o irmão dele, aí é bem filha da puta, mas enfim. É lógico que a gente geralmente prefere a mãe, né? Mas, pô... Pelo amor de Deus, né? Mas não sei, né? Não sei o que aconteceu ali. Eu não sei se foi isso mesmo que eu entendi, tá? Ele falou que tava tentando conhecer a mãe dele, amor. Falou, enfim. Eu acho que... Pô, acho que pra quem não assistiu o anime, acho que foi isso que deu pra entender. Mas enfim. Tem que explicar aí se eu tiver entendido errado nos comentários, tá? Pra mim. Acho que foi isso. Trocou o irmão dele pra mãe dele. Só que não, só não explicou se a mãe dele realmente voltou. Tá ligado? Porque não falou da mãe dele de novo depois. Aí fala que o pai dele voltou, né? Retornou, o pai dele tinha ido embora, né? Voltou. E é isso que eu entendi. E aí ele tá atrás de uma pedra filosofal aí que dá imortalidade à pessoa e deixa a pessoa pica das galáxias aí. É isso, tá ligado? Mas ok, interessante, pô, interessante. Esse negócio de alquimia aí, esse negócio de alquimia, eu não entendo muito até hoje que esse negócio aí. Já chegaram a explicar já no passado, já me esqueci, já eu nem lembro o que é esse negócio de alquimia aí. Mas enfim. Tem uma série aí que... Acho que uma série nova que saiu na Netflix. Acho que não tem nada a ver com esse anime, não. Inclusive, que patrocinaram um app pra mim uma live uma vez. Patrocinaram pra mim ver um episódio. Até interessante, mas acho que é Alquimia das Almas o nome aí. Se não, se é Netflix. Mas acho que não tem nada a ver com esse anime, não, né, gente? Mas enfim. Mas parece interessante a série. Só comentei mesmo porque lembrava, entendeu? Qual da alquimia. Foda-se, deixa o like aí, tá? É muito importante. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o comentário aí embaixo. São 5 vídeos por dia, então eu preciso de bastante recomendação aí embaixo, tá bom? Se vocês querem mais
rap do Edward Elric aí, querem de outro canal pra entender mais sobre a história dele aí, ou de algum outro personagem do anime, deixa tudo nos comentários aí pra nós, fechou? Preciso muito do apoio de vocês, tamo junto, é nóis, me segue no Instagram, até o próximo vídeo e falou, mano. E vem pra live hoje às 19 horas, tá? Teremos Super 11 e Shenzhen.